Presiden di Parlamento Nasional, distinta deputada Maria Fernanda Lai, hamutu ko meja Parlamento Nasional, inclui representante des bancadas, halau encontro ho Consiglio Consultivo Fundo Petrolífero. Encontro ne realiza, baseia ba pedido ho si Consiglio Consultivo Fundo Petrolífero, atu fono emba meja Parlamento Nasional, ho di halo revisão, ba lei ruma, liga ba serviço, Consiglio Consultivo Fundo Petrolífero. Lian Hirakne, hato husi Presiden di Parlamento Nasional ba jurnalista Cira, hafoin encontro o Consiglio Consultivo Fundo Petrolífero e a sala conferência Parlamento Nasional e a loran tolo nulora seguida fulan janeiro, tinangne. O Rinne, a mi, liu líderes das bancadas parlamentares, tamba Cira Maca de Cidi, hala bel de Cidi Mesac, Cira Mojane são membros do... dos líderes das bancadas tem que fornoin e hau na pedido e dané ser hau pedido mais hau para tu ir a reunião e dos líderes das bancadas para hau enricas a tua dia lei né também lei né kan a prova desde 2005 e nunca ia hau a tua dia liga ho representação e a membros do conselho KKFP né rasik né beting e a artigo 26 sala sala até te dengan ex-presidente com mais de 3 anos, primeiro-ministro, ministro, presidente do parlamento, inclui ministro das finanças, no selo-selo-selo-tang, nebe forma um grupo de 9 ou 10 membros. Nebe, e a quórum, nemos liga ao artigo né? Se, em caso, e artigo 27, mos atete, e a número 4, atete, caso o presidente da República ou entidades titulares lá e a Cira tem que fazer a minha representação. Mas durante quase 20 anos lá ia. E da nem halo a minha noite. Liu hao também o dia está tão boa renda bico e a lei. E tá Noruega Plus também titulares Cira tem que for. Conselho, ba, deputado Cira, fute decisão liga o Itania Fundo Minarai. Senela, ia ita tinggi ia hanoing, ita altera lei, o hala kontia KKFP. Nebe ohin hau lori mai, se dau kia disizau, klaru kata kau tinggi lori fila hikas ba titulari sira, tamba durante nela ia representasau ida ne, nebe fomos impactu bania kuarung. Kuarung ka hata teneng se ia main sia, kasanulu resing ida. Mas senela ia kan kuarung ida seis, ne non vale. Por que senau, mínimo liu mak tem que nem interpretação da lei nebe o hau fo serviço da neba assessores legais sira para odare e formulação draft da que tem mai ho anoi am tem halo consulta para ode halo decisão e da que dia liga o assunto de da nete Encontro o Conselho Consultivo Fundo Petrolífero, né? Lidera o Presidente do Parlamento Nacional, distinta deputada Maria Fernanda Lai, não participa e encontro, né? O mesa Parlamento Nacional, representante das bancadas parlamentares, secretário-geral, não secretário-geral adjunto do Parlamento Nacional, presidente, não mas comissário-geral, o Conselho Consultivo Fundo Petrolífero.